Beleza, galera? Mais uma vez aqui, eu sou o produtor amigo Sidney Santos. Se inscreva no canal, curte, dá um like aí, ative as notificações para que você possa estar por dentro sempre das dicas que estou passando. Bom, eu vou falar um pouco sobre a retrospectiva de aniversário de casamento. Eu fiz essa daqui para vocês verem aí. Veja como ficou. Olá, pessoal. Que bom que vieram. Eu sou o Lorax e pelas árvores falo. Vou dizer uma coisa e depois me calo. A história que agora vão assistir aconteceu, sim, posso garantir. Há mais nessa história do que podem pensar. Então prestem atenção. Eu já vou explicar. Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Why do birds suddenly appear every time you are near? À noite eu ficava olhando as estrelas, pedindo ao Senhor meu grande amor. Nos meus sonhos eu te imaginava, como eu te esperei. Mas Deus tem o seu tempo, o plano dele era eu te encontrar. Tudo aconteceu, você e eu, deu tudo certo. Uhul, minha pombinha! O que está fazendo? Oi, Bonnie. Você está adorável. Acho que você é e sempre será um desmiolado. Mas eu te amo tanto. Olha pra mim, você já sabe. O que eu sinto não é mais um segredo. Eu sempre quis alguém assim pra me amar e cuidar de mim. E eu prometo, vou te retribuir tudo aquilo que tem feito por mim. Dobrei os meus joelhos pra falar de amor, pra te agradecer pelo que fez por mim. Há tanto tempo te pedi uma pessoa, alguém que me amasse e cuidasse de mim. E olha a bênção que o Senhor me preparou, algo muito além do que eu te pedi. Eu sei que o Senhor tem sempre o melhor, quando oramos e pedimos esperando em ti. De olhos fechados me lembro do dia que o meu coração se encheu de alegria, quando me deparei com o escolhido, meu grande amor. Não foi por acaso, foi o teu cuidado, obrigado, Senhor. Hoje é real aquele sonho meu, hoje sou feliz e te agradeço, Deus, por ter encontrado alguém que me faz bem e pelo teu cuidado que nos mantém. Valeu a pena cada oração que fiz, do teu amor divino sou eterno aprendiz. Agora finalizo a minha oração, mais uma vez sou obrigado por cuidar do meu coração. Deus, dobrei os meus joelhos pra falar de amor, pra te agradecer pelo que fez por mim. Há tanto tempo te pedi uma pessoa, alguém que me amasse e cuidasse de mim. E olha a bênção que o Senhor me preparou, algo muito além do que eu te pedi. Eu sei que o Senhor tem sempre o melhor, quando oramos e pedimos esperando em ti. De olhos fechados me lembro do dia que o meu coração se encheu de alegria,
foi o teu cuidado. Obrigado, Senhor. Hoje é real aquele sonho meu. Hoje sou feliz e te agradeço, Deus, por ter encontrado alguém que me faz bem e pelo teu cuidado que nos mantém. Valeu a pena cada oração que fiz. Do teu amor divino sou eterno aprendiz. Agora finalizo a minha oração. Mais uma vez, obrigado por cuidar do meu coração. Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Ah, o que que diz? Você vai ser papai! Que legal! Sério? Que bom que acha isso! Eu te amo! É! Eu também! Me fez realizar o sonho de encontrar você assim, tão sublime o teu olhar. Valeu a pena crer e te esperar. Já está quase na hora de nascer. Papai e mamãe estão aguardando ansiosamente. O nascimento de uma criança é um milagre cheio de emoção e felicidades. Para a família, então, é um momento mágico que precisa ser registrado e guardado com muito carinho para sempre. É a chegada de uma nova vida que vai trazer uma nova luz para os que estão aguardando ansiosamente esse momento. E existem pessoas que têm um dom especial para registrar esses momentos. Quem é você? Eu estou procurando o meu filho. Pai? Vem dar um abraço no seu velho! Me lembro bem a primeira vez te olhei. Nos teus olhos eu encontrei ternura. Sabe de uma coisa? É claro que eu sei. É o aniversário do nosso casamento. E eu não ia querer perder um dia sequer. Parabéns, muitas felicidades. Feliz aniversário. Gostei de ver. Cai no chão, vai brotar no coração. Então vamos celebrar, vamos celebrar. Então nós vamos celebrar. Vai crescer, não importa o que aconteça. Então vamos lá, vou pausar aqui. Agora eu vou fazer uma análise de tudo que eu fiz. Para você que vai fazer retrospectiva, primeiro eu fui no Pro Show, né? Que é esse programa aqui, ó. Deixa eu abrir o Pro Show pra você ver o que é. Eu fui no Pro Show
E eu fiz os renderizamentos das fotos. Então vamos lá, como que faz isso aí, Sidney? Você clica nessa varinha mágica aqui, né? Você clica em criar, add as fotos, e você seleciona as fotos que você quer. Mas se você quiser essas daqui, eu clicar em todas essas daqui e colocar em abrir, automaticamente todas as fotos vêm pra cá, e você fica em anexar, né? Não precisa adicionar música, porque a música você vai colocar no projeto do Premiere. Você coloca anexar. Olha lá, ó. Esse daqui, ó, tá vendo? Alto efeito, vai vir todos os efeitos que estão nessa lista aqui. Então vamos criar. Aqui você vem um pouco mais pra trás, um pouquinho a coisa, só pra poder ir todos eles. Olha lá, viu? Já foi um monte de efeito, ó. Ah, Sidney, mas eu não gostei daquele primeiro efeito, não ficou legal. Você pode fazer o TriHi, pra poder ir refazer os efeitos. Ó, ele vai refazer os efeitos, tudo de novo. Se você mesmo fazendo esse TriHi e não, de repente esse efeito você não gostou ainda, você pode anexar aqui, done. Aí ele vai criar aqui. Aí aqui em cima dele, você pode clicar em cima dele duas vezes e você pode escolher outro efeito que você quiser, tá vendo? Ó, pode escolher o efeito que você quiser. Se você escolher esse efeito aqui, vai mudar lá. Tá ok, clica duas vezes, dá ok de novo, ele mudou, tá vendo? Ele mudou. Aí, depois dessa parte, eu vim aqui nesse publish, né? Aí depois cliquei aqui no vídeo. Depois eu vou estar postando o ProShow aí, gente, pra vocês baixar e instalar. Eu vou estar ensinando como instalar também, tá bom? Clica aqui nesse daqui e aí já era, ó. Ele te dá a formação do tamanho do arquivo que você quer. Você clica em criar e ele vai criar. Quando ele criar, o que acontece? Deixa eu catar aqui o que eu fiz esse cliente, que ele me deu autorização para poder postar. Retrospectiva do Dodô. Vamos lá. Depois que eu criei, automaticamente todas as fotos. Tá vendo aqui? Ele mandou a sessão de foto e eu criei o ProShow. Olha lá, ó. Tá vendo? Criei o ProShow. Aí ele mandou. Aqui ele mandou aqui, ó. É filho chegando, né? É namoro, que é o namoro dele. Aí eu fui, catei e coloquei do namoro dele. Tem algumas fotos que não tem uma qualidade legal, mas o mais importante é o momento da pessoa, a história da pessoa, né? É a coisa que mexe com a pessoa. Aí depois veio o noivado dele. Aqui ele mandou quatro fotos do noivado e eu fiz no ProShow as quatro fotos do noivado. Olha lá que legal, tá vendo? Aí depois ele mandou do casamento. Aí catou as fotos que estava acontecendo no casamento dele. Tipo assim, acho que algumas fotos que não tá no casamento, mas acredito que foi após o casamento, ele já foi. Tá vendo as fotos aqui dentro do casamento? Aí eu fiz o ProShow também do casamento. Lá fiz todas as fotos do casamento que ele mandou pra mim. Aí depois ele colocou do filho que chegou, né? O filho chegou, que é o bebezinho. Aí ele também fez as fotos do bebê chegando. Às vezes tem depoimento, tem gente que não coloca, tem gente que coloca. Beleza? Depois que eu fiz essa etapa aqui, que eu catei todos e criei assim, que eu criei esses videozinhos no ProShow, o que eu fiz? Aí eu fui lá no Premiere, né? Fui lá no Premiere. Deixa eu fechar isso aqui que não vai precisar agora, né? Só pra... E o que eu fiz? Eu coloquei tudo aqui do lado, tá vendo aqui, gente? Ó, um monte de bonequinho aqui. Aí o que eu faço? Eu coloco o vídeo aqui, né? O vídeo padrão, que é esse daqui, né? Então, tipo assim, todos os vídeos. Tipo assim, então ele começou aqui com... os dois namorando. Então, deixa eu tirar só o áudio pra não dar interferência aqui. Então foi os dois namorando. Aí depois dos dois namorando, eu fui seguindo a sequência que ele me deu. Ó, aí chegou o noivado. Aí depois chegou o casamento. Aqui, o casamento aqui, tá vendo? O casamento, tá vendo? Depois do casamento, você pode ver que nos intervalos aqui eu sempre coloquei um vídeo dos desenhos animados, ó. Aqui eu coloquei um, aqui eu coloquei outro. E tudo relacionando as fotos que ele mandou. Então, pô, aqui no começo, o que eu fiz? Eu coloquei a iniciativa do Lorax. Aí coloquei o tema deles aqui, ó, tá vendo? Depois do tema, aí eu coloquei mais um bonequinho. Depois coloquei um negócio romântico. Por que romântico? Porque aqui vai entrar ele com a namorada, tá vendo? Negócio romântico. Aí você pode entrar no meu canal e escolher o que você acha mais legal, né? Você catar aqui no YouTube e colocar aqui Estúdio 100%, olha lá, ó, Estúdio 100%, né?
você colocar estúdio, opa, 100%. Colocar estúdio 100%, aí você vem no meu canal, né? Aí você vai ver aqui, ó, deixa eu parar aqui meu videoclipe. Queria até que vocês curtissem meu videoclipe aí, beleza? Eu canto rap gospel. Vamos lá. Aí, playlist, nesse playlist vai vir aqui, ó, trecho para retrospectiva, tá vendo, ó? Como a demanda tá sendo bem legal, eu já postei 73, mas às vezes você comenta no canal aí também assim, ó, Sidney, coloca um trecho da retrospectiva de tal assunto, de tal coisa que eu vi na internet, de tal bichinho que tá lançamento de filme, e aí eu procuro postar pra vocês. Então aqui você pode colocar o início que você quiser, tem início da Galinha Pintadinha, né, que você pode usar, mas não pra casamento, mas é um exemplo, entendeu? Você pode usar o início que você quiser. Às vezes, se você não tem, você... Ah, Sidney, que tal você postar um assim assado, entendeu? E eu vou estar postando, entendeu? E aqui tem vários trechos para retrospectiva no meu canal. E aí você pode usar um que seja no começo, né? Que seja relacionado ao assunto do começo da história, se você for usar no início. Vamos lá. Coloquei do Lorax. Depois do Lorax, eu entrei esse daqui, que é o... acho que é o filme Tá Dando Onda, né? Aí depois coloquei um negócio romântico, por quê? Porque vai entrar ele e ela. Depois eu coloquei um negócio meio romântico também de novo, para entrar os dois na área do casamento. Depois eu coloquei do Up, né? Aventuras, Up, as aventuras. Aí eu coloquei aqui, ó, aquele trecho de casamentos, aí entra as fotos do casamento. Depois eu coloquei aqui, ó, o Shrek falando da gravidez aqui, ó, porque ela tá grávida, então foi bem legal. Se tivesse um depoimento dele falando pra ela alguma coisa, seria bem legal também. Aí depois aqui eu coloquei esse pato, porque esse pato conta a história de nascimento de um bebê. Tem também o do Timão e Pumba, que também fala sobre o nascimento do bebê, mas é menina. Aí depois eu coloquei aqui esse boneco aqui, falando do abraço do papai, porque a foto em seguida já é eles abraçando o bebê, entendeu? Que ele, se tivesse com ela, o bebê no hospital, aí eu colocaria outro bonequinho. Vamos lá. Depois aqui eu coloquei essas duas tartarugas falando acerca do casamento, né? Que é essa parte aqui, ó, que é muito legal, né? Ó. Claro que eu sei. É o aniversário do nosso casamento. Então isso é legal. Beleza. Pra finalizar, eu finalizei com esse daqui, ó. Feliz aniversário. Então, uma coisa muito interessante, procura a gente saber o começo e também finalizar com um bonequinho falando sobre o fim, tá vendo? Terende, quer dizer, o fim, né? E aí, fica essa dica aí pra você fazer a sua retrospectiva, não tem muita dificuldade, gente, organiza que vai dar certo. Eu vou estar postando depois como instalar o Premiere e como instalar o Pro Show, tá bom? É um pouco difícil, mas acredito que vocês vão aprender. Valeu, curte o vídeo, se gostou, compartilha. Um abraço a todos aí e até o próximo vídeo. Valeu!